Se um sobrevivente for resgatado do gancho na sua frente, você em hipótese alguma deverá tunelá-lo, você em hipótese alguma deverá focá-lo. Mesmo sabendo que ninguém da partida tem DS e isso facilitaria sua vida. É errado e vai contra as regras. Número 9.526. Em hipótese alguma usarás Noed, o perk muleta para killers que não se garantem. 527, tá. Qual é a outra regra aqui? Mano, essa aqui é muito boa. Essa daqui é muito boa. Essa daqui é nova, na verdade, no livro, hein? Não usarás Corrupt Intervention. Atrasar a partida no começo significa que você precisa de muleta e você não se garante. Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight aqui no canal pra gente jogar de... Oh, meu Deus do céu. Tá complicado fazer essa intro hoje, hein? Tá foda fazer essa intro hoje, hein? Caraca. Pra gente jogar de Pig, mais uma partidinha de Pig aqui no canal, só que não é uma partidinha comum, como a gente sempre faz, é uma partidinha sem a gente tryhardar, a gente seguindo ao máximo todas as regras do livro de sobreviventes aí. Então, sem tunelar, sem segurar um struggle no gancho, sem camperar, sem usar Noed, sem usar Corrupt Intervention, sem usar Undying Ruin, e demais outras regras que eu creio que vocês saibam melhor do que eu, né, cara? Eu não costumo seguir regra nenhuma, inclusive eu sou muito xingado por causa disso, né? Mas, vamos lá, pessoal. Para este videozinho, tô levando essa seguinte build. O certo seria eu jogar sem perks, né? Mas eu montei uma buildzinha aqui que não seja tryhard, ou seja... Não temos Noed, Noed é extremamente proibido. Não temos Corrupt Intervention, porque atrasar o começo da partida significa que você não se garante. Não temos Undying Ring, que é um combo muito forte, que atrasa demais, dependendo da situação da partida. Então montei uma buildzinha simples, que é formada por Açougueiro Deslanchado, cada vez que eu dou um golpe padrão de sobrevivente, ele aplica o efeito dilacerado, então faz com que ele se cure 20% mais lento. Ou seja, vai dar uma atrasadinha na curinha de sobreviventes aí. Obviamente deixa o melhor para o final, só pra gente recarregar um pouquinho mais rápido nossos golpes padrões. Cada vez que eu bato o padrão de sobrevivente, que não é minha obsessão, eu ganho uma stack. Juntando um total de 8 stacks aí, eu posso ter até 40% de recarga mais rápida aí no meu golpe padrão. Perkzinho simples, não vejo nada de OP nele. Tô aqui levando também o Acingir Carrossel, só pra gente, né, não dizer que a gente não tem nada. Até porque esse perk tá nerfado, né? Então cada vez que eu hook sobrevivente, eu tenho 45 segundos pra chutar um gerador. Cada vez que eu faço ação, um gerador quebrado regride 25% do seu progresso total. E obviamente, força brutal, só pra gente quebrar umas paletezinhas rápidas aqui e tal. Porque eu gosto desse perk, é um perk delicinha de se usar. E eu gosto de usar ele na maioria dos killers M1 aqui, beleza? Bom, então é isso, pessoal. Espero que vocês curtam o videozinho. Videozinho meme, tá? Não precisa dar rage, não precisa fazer treta nos comentários. Videozinho meme, pessoal. Se divirtam, se entretenham, beleza? Partidinha aí pra vocês de Pig. Valeu, falou e eu. Fui, tamo junto. Bom, vamos lá. Vou tentar seguir ao máximo, Ormond ainda, ótimo pra eles. Ao máximo a regra de Survivors, hein, pessoal. Sem campar, sem tunelar. Ótimo que a build que eu estou também. Opa. Já, né? Oh, meu Deus do céu, por isso que eu odeio esse mapa. Já está fora dos padrões ali que o pessoal costuma reclamar, né? Opa. Mas aí eu vi o senhorzinho, né, mano? Dava pra pegar essa janela, hein, David? Tu não acreditou que dava pra pegar essa janela? Dava pra pegar a janela. Vamos lá, David. Ok. Ainda bem que esse looping é curtinho. Bora lá. Quebra logo com coisa. Bota. Nossa querida. Ganchinho mais próximo. É, já vou perder aquele gen ali. Ih, explodiu o gen. Se não explodisse, dava pra terminar. Acho que ela tá correndo ainda. Opa. Não posso tunelar, hein, se lembrem. Não posso tunelar. Ignora ele. Tu é minha obsessão, cara. Não percebi.
local é muito forte. Eu preciso ganhar essa palette logo. Isso. Preciso ganhar essa palette logo. Os loopings aqui de Ormond, cara, eles são muito fortes, velho. Sprint. Sprint mais usado, completamente errado. Tem mais palete aqui, uma zoninha morta. Ok. Mais uma. Falou que conseguiu tirar a trap, ótimo. Quer dizer, ótimo não, né? Um pouco ruim. Ok, mano. A princípio, tudo indo nos conformes, hein, velho? Ah, meus FPS, velho. Olha isso, cara. Mapa mal otimizado, velho. Vocês ainda vão fazer rework nesse mapa. What? Olha essa mina, velho. Isso, cara. Olha esse... Mano, eu não sabia disso, velho. Valeu por me explicar, velho. Eu não sabia disso. Eu jamais descobriria aquilo ali, velho. Demoraria anos pra mim descobrir aquilo ali. É que ela caiu, anyway. Dead hard. Sabia. Quase. Ela caiu. Bota aqui. Jogo nice, mano. Jogo nice. Dead hard, na verdade, te ajudou, né, velho? Não pode body be kill. Vamos ver lá. Já zerou lá, ok. Pula. Isso. Ai, mano. Muito bom, velho. Muito bom, muito bom, muito bom. Gostei pra caralho disso, velho. Muito beitado, cara. Ah, não posso campar, né? Ah, mas aí eu não estou campando, né? O cara já salvou. É que eu ia lá pra ver se tem alguém, só que aí eu estaria camperando. Se eu fosse lá. Oi? Essa zona aqui é muito boa, mano. Ela é muito morta, essa zona aqui. Ok. Salvou aquele maluco lá. Acho que eu vou guardar essa última trap. E convém mais eu guardar ela. Esse lado do mapa aqui tá ótimo pra mim, cara. Essa Elite Wall, sem a mais... Sem essa palette do lado e sem a outra, tá muito forte pra mim esse canto. Se eu puder forçar um trigem, velho... Olha só, eu tô jogando... Sinto que eu tô jogando abaixo dos 40, velho. Pegar essas paletes logo, velho. Opa, uma kill. Mas aí qual é o motivo? Bem ruimzinho pra ver as marcas aqui. Tomou. Tomou. Não é túnel, hein. Eu já tinha derrubado o David antes. Não vem, que eu não tô tunelando. Ok. A partida também não tá requerindo tanto um túnel, né? Convenhamos. Vamos lá. Me afastar o máximo possível do gancho. Mesmo sabendo que provavelmente tem alguém ali. O cara encostou nesse gen. Vamos naquele lá.
Não posso ir, não posso ir. Eu vou estar camperando se eu for. Opa, agora eu posso ir. Agora eu posso, porque já salvaram. Sabia. Tô ouvindo ela correr. Me diz que não tem pallet. Obrigado. Pudesse? Isso, que delícia. That hard? Maravilha. Magavilha de magavilha, mano. Sloppy Butcher tá como? Não posso ir naquela mina que é túnel. Ela ainda saiu do gancho há pouco tempo, então tem que ir nesse cara aqui. Não vou tirar essa janela nunca, filho. Ok. Se eu fizesse o looping por aqui onde ele tava fazendo, seria horrível pra mim. Vamos lá. O que tá me ajudando mais nessa partida aqui é o Slop Butcher, velho. O Slop Butcher tá fazendo o jogo dele. Não posso ir, é túnel. Ela consegue me ver. Eu preciso lupar com essa mina aqui até ela dropar isso aqui pra mim. Não vai adiantar eu ficar invertendo o lado. Preciso ir até ela dropar. Não dropou. Ok. Let's go, Nia. Let's go. Ok. Caraca. Nossa. Ela bugou, eu me buguei. Porque eu tranquei naquele negocinho, tá ligado? Eu tranquei num cantinho ali do armário. Porque eu teria conseguido hit nela. Se eu não trancasse no cantinho. Ela chega bem de boa. Mais uma pallet boa aqui pra ela. Ok. Ela já gastou o quê? 3 pallets. Tá sem pallet. Ainda bem que eu vim com força brutal, velho. Ainda bem que eu vim com força brutal, mano. Ok. Ela confiou demais que eu ia continuar em cima dela o tempo todo, reto. Às vezes tem que inverter um pouco pro cara cair. Beleza, mano. 2 a menos. Os outros 2 morrem no gancho, se eu não me engano. Não, acho que não é necessário quebrar essa pallet, ela não é muito boa. Deixa eu ver esse gen aqui, é provável. Muito armário aqui, mano. Pode que eles vão começar a jogar muito stealthzinho. É, aí não, né? Boa. Nice. Combada. Combada. Essa mina morre no gancho, eu acho. Aquele cara deve estar naquele gerador de novo. Vou rezar pra ela não ter um unbreakable. Ela tem cara de que não tem unbreakable, né? Não, não voltou nesse gen. Ele tá subindo aqui. Tô ouvindo ele. Deixa eu abrir aqui. Oi. Opa. Tudo bom? Boa de casa.
É? 4K com 2 gen? Ai de alguém se reclamar, hein? Ele é bem frio, esse cara aqui. Eu achei que ele ia fazer o óbvio, que é o quê? Voltar pra rilar a mina. Quick and quiet? Talvez? Quick and quiet. É bom tu conhecer as perks do jogo também, pessoal. Não deixou marca nenhuma. Tem um gancho. Não fez barulho. Quick and quiet. Rápida e silenciosa. Agora tem que achar essa mina. Opa. Adrena? Provável. Sabia. A mina tá com cara que vai se desesperar pra abrir o portão, mano. Sabe-se lá onde é que essa mina tá, né, mano? Olha lá, deixa eu quebrar. Pau. Portinha. Nice. Boa. Bela partida, mano. Uou. Caraca, 2, 1, 5 e 2. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido mais uma partidinha aqui no canal. Dessa vez, seguindo a risca. Se eu cometi algum erro, vocês me comentem aí, tá? Amigão, você fez o que não deveria aqui, ó. Não podia, hein? Então é isso aí, pessoal. Um grande abraço a todos vocês. Tudo de melhor sempre. Valeu, falou. Eu fui, tamo junto.